Esquentar o dia, mano. Pra esquentar. Ai, que lindo que fica o céu. Ai, o céu tá maravilhoso. Ai, que quentinho. Acho que vamos estar ficando por aqui mesmo. Né, Antônio? Com certeza. Bom que ele concorda, coitado, sem nem saber. Não, o que você fala eu assino embaixo. Ai, Vocês nem escutando. meu padrasto é coisa linda. Falando que olha que bonito o lugar. Então concordo. Viu? Agora sim. E agora 100%. Mamãe, perdida. Olha, ela O Paraná, né? O Paraná oferece isso pra gente. É Um verdade. cenário espetacular. Verdade.